E assim, uma história engraçada, voltando, recapitulando, eu cheguei aqui quando eu não Esse sabia a porra. podcast tem que ser 3 horas, cara. 4 horas, senão não vai dar tempo pra gente filmar. Eu vou tentar falar rápido, vou falar rápido. O nosso Mano Valdir, salve Mano Valdir. Eu Puta, tava aqui no seríssimo. primeiro. Feríssima, moço, casca grossa, Seríssimo. Caralho. pesada. E aí eu tava ali no meu segundo, terceiro dia, né? E os caras, eu não sei falar inglês. Até hoje eu falo, ok, tudo bem, para dar aula a gente consegue. Lógico, o inglês você tem que, né, improvisar bem mais do que aquilo, mas assim, depois eu tô aqui há 3 anos, né? Eu completei 3 anos. Agora tá um pouco melhor a situação, eu consigo me entender, mas toda hora a gente está aprendendo, igual o jiu-jitsu, você não para. E aí eu cheguei pro Valdir, depois de acabar uma aula, né, que me deu, os caras me deram uma folia e falou: sai dessa porra aqui, ó, faz a folia. E a gente não sabe inglês, aí fica naquele pique like a this, like a that, like a this, like a that. Tá ligado, né, Titi? E a gente vai lá, somebody love, faz a parada. Aí faz a parada fluir. Porra, quando deu meu terceiro, quarto dia aqui, eu falei: essa merda não é pra mim, não. Porra, isso aqui é muito foda. Porra, me deu um pânico. Eu cheguei pro Mano Valdir e falou: Mano Valdir, quanto que é a porra da passagem que eu quero ir embora? Ele: que é isso, mano? Calma aí, terceiro dia. Não, eu quero ir embora, isso não serve pra mim, eu não quero isso. Eu tenho total humildade de falar isso. Porque todo mundo tem uma visão muito errônea de ir para fora e ter sucesso, de ir para fora e vai se dar bem. Não é isso. Se você vai trabalhar numa companhia grande, conceituada, criteriosa, você tem um monte de coisas que, se você não fizer, você tá mal. E você se assusta. É uma cultura diferente, é uma língua diferente. Cara, é sinistro. E aí eu falei: ah, lógico, resumindo, eu obviamente continuei, e graças a Deus, eu agradeço por ele ter falado isso. E agradeço o Teco, o Almir, os caras, por falar: não, você vai conseguir, vai ser legal. Mas eu passei um processo de 3 meses aí só de nego de olho em mim. Mas foi legal, foi legal. Eu sou feliz e agradeço, É, venci vamos. ali a prova. E também tem as paradas, Fernando, Oh, o da Forgot tá cultura, no, né? tá assistindo aí, ó. Aí, Fogote, bastante. Forgot! Porra, Fogote. Forgot, caralho, Forgot é irmão, irmão. É, porra. Esse apelido aí também, tu lembra por que que era Fogote, né? Tu É, lembra, né? lógico, Que ele eu tomou, lembro, acho que é lá. tomou um soco no box lá. Esse tem Na história, esse verdade, apelido. deveria ser. Na verdade, deveria ser Forget, né? Não Forgot. Mas tudo bem. Esquecido, Titio, o Fernando, e também tem uma parada assim que é muito louca, né? Porque eu vivi a vida inteira lá no Brasil. E, porra, você não. Pra gente, a liberdade que a gente tem no Brasil, a gente nem nota. Quando você vem pra Singapura, Singapura, meu irmão, é regra. Os caras é um país de regra. Você tem que respeitar as regras, senão você tá fudido. Senão você é deportado, você vai preso, toma chibatada aqui. Entendeu? Então, aqui é um país. É uma Pena de ditadura, né, mano? morte, Aqui é tem pena de ditadura. morte aqui, tem pena de morte. Mano, aqui é o seguinte: droga é pena de morte, entendeu? É onde o filho chora e a mãe não vê. Aqui é o seguinte: você vai no metrô. Aqui é o melhor sistema de transporte do mundo. Aqui você não precisa ter carro. Então, é uma coisa assim que pra gente é estranho, né? Você fala: pô, quero ter meu carro, né? Quero ganhar um dinheiro, quero ter meu carro. Aqui é um país de milionário, então só tem carro quem é milionário. Tem uma parada assim: aqui você compra o carro, o preço do carro é mais caro que o preço de um Entendi. carro normal. É mais caro, já o carro normal, vai um Fusquinha zero. Fusquinha zero aqui, o Fusquinha nos Estados Unidos, só tô dando um exemplo, é mais caro aqui. Só que você tem que pagar uma licença. O carro não é teu. O carro, assim, você compra o carro, você tem direito de usar o carro 10 anos. A licença de usar o carro é o preço do carro. Sinistro. Entendeu? Então é uma coisa de louco, tá ligado? Mas o Entendi. sistema de transporte de Singapura é o melhor do mundo. Então você não precisa ter carro. Você pega aqui o. Eu vou, pô, eu pego aqui, vou até o metrô, eu sei que horas que eu vou chegar na academia, eu sei O quanto tempo eu vou governo demorar e não tem erro. incentiva você não comprar carro, porque tudo é Não. acessível. Ah, você imagina, se todo mundo tiver carro aqui no país também, se vai ter
Trânsito, você vê trânsito aqui, tio? Você vê trânsito aqui? Eu não vejo trânsito, não tem trânsito. Não tem trânsito aqui, não existe esse negócio de trânsito. Aqui não tem E é ninguém. tudo. A gente pega táxi, é muito louco, o Titio tá falando. A gente pega táxi, mas a gente pega a bicicleta e chega no lugar assim muito rápido. A gente acaba Não. pegando táxi, vira uma comodidade de tempo, né? Eu vou de bicicleta todo dia para academia. Todo dia eu vou de bicicleta. Dá 15 minutos pedalando. E é o seguinte, tipo assim, as regras aqui. Tipo, por exemplo, tem umas regrinhas assim, vai, coisa básica. Você não pode cuspir na rua. Se alguém vê tu cuspindo na rua, tipo aquele daquela Nossa. catarria, meu irmão, é multa. Se você vai no metrô e aí você vai comer um negocinho no metrô, tá fudido, é Entendi. multa, é US$ 1.000 de multa. Se você, por exemplo, agora com o negócio da Covid, é muito louco, né? Porque você não pode andar na rua sem máscara, você não pode, não Não. pode. Tirou a máscara, vai ter alguém falando pra tu, ó, põe a máscara aí, não adianta querer xingar, querer brigar, mano. Põe a máscara, senão você vai tomar BO. E no metrô tem assim, tem um número de WhatsApp, que os caras falam assim, se você vê alguma coisa errada, tira a foto e manda. Aí, por exemplo, no metrô, agora, você não pode falar. Por exemplo, tá eu e o Carica, pô, a gente quase nunca se vê. Imagina, você cruza, porra, quer falar pra caralho, né? Quer falar pra caralho, não pode falar. Não pode Sim. falar. Por causa que eu acho que de máscara, mesmo de máscara, se você falar, eu acho que. Eu não sei, acho que Que você louco. espalha o vírus, né? É muito louco, Fernando. Fernando, aqui é muito louco, cara. Tem um monte de coisa, tem um monte de curiosidade. O Carica, ele falou uma parada Então os aí. caras Quando ele chegou em tem Singapura, o uma Carica. disciplina absurda. Aqui não, E não tem muita polícia, não. Porque eles educam o povo pra te reprimir, entendeu? Então, por exemplo, Oh, o você faz povo uma é média. cagueta. Se você é O povo é cagueta, você cagueta. se dá bem. O povo é cagueta. Eu uma vez, Fernando, vou te falar uma parada assim. Eu tava indo pra academia do Carica, que ele dá aula. Eu acho que o Carica nem trabalhava aqui. E eu tinha skate elétrico. Tá ligado? Skate elétrico. E eu tava passando devagarzinho e eu tinha um casal andando na rua. E eu vi que o cara tava vindo pra cima de mim e eu indo pra grama, né? E não podia parar. Aí eu esbarrei no cara, o celular do cara caiu. Mas caiu assim, sabe? Caiu o celular, pum. Meu irmão. Aí eu, pô, parei. O cara não se mexeu. Aí ele pegou o celular. Eu vi que ele não pegava o celular do chão, né? Aí eu peguei o celular, não fez nada. Falei, pô, I'm sorry, I'm sorry. Aí o cara fez assim, ó. Não queria pegar o celular. Ele falou, ó, eu quero um novo. Caralho, Fernando. Essa hora foi a hora que eu falei, meu, que é isso, cara? Porra, tu entrou na minha frente, derrubou a porra do celular, não fez nada, porque é um celular novo. Aí eu falei, aí ele, não, eu falei, pô, como é que é isso? Ele falou assim, não, espera. Falou pra mulher dele, chama por. Ah, meu irmão, já falei, vou rodar, né, mano? Aí sabe o que eu fiz, Ai, tio? Dei o pé, malandro. eu faria o E mesmo. a mulher Anota a veio me placa esperando. aí. Mostraria fácil. O bagulho aqui é louco, Fernando. É outra Não, cultura, se mano. você ficar, o bicho pega, hein? Aí é ruim, ó. É muito louco, cara. E o Fora Titio? O que Titio? Titio? tem um sistema de câmera em tudo quanto é lugar. Não tem aquele negócio do Brasil que o cara vai na esquina e dá uma mijada. Você vai. Não Puta, tem se igual. mijar na Não rua, tá tem igual. fudido. Não Ah, tem outra igual. coisa, curiosidade aqui, o Fernandão, curiosidade aqui, ó. Por exemplo, pô, eu e Titio, a gente gosta de tomar uma cervejinha final de semana, né? Tô Se tomando meu você vinho. for no supermercado e passou das 22h30 da noite, é proibido vender É cerveja, verdade. álcool. Então, a Verdade. partir das 22h30 você não pode comprar nada aqui. Então, é um Verdade. bagulho, é muito. Eu já tô no limite já aqui, já. Na noite não sai daqui, pra ser Imagina. sincero, né? Mas é isso aí, Fernandão. É isso aí, cara. Tem um monte de curiosidade, um monte de Vou historinha. deixar o E o Fernandão Carica? perguntar aí. Agora vai, Vai lá, Pedro. Fernandão. Manda. Vai, Fernandão. Manda. Uma pergunta aqui eu quero fazer, é curiosidade. É a questão do clima, se é igual aqui, é as comidas daí. Quer que eu fale? Posso falar? Posso falar, tio? Certeza, com Posso falar? certeza. O clima aqui é, por exemplo, o Brasil você tem. É
Qual que é a primeira estação? Acho que é inverno, né? É primavera, Começa no verão, outono, verão, inverno. Aqui, primavera, verão, outono, inverno, né? Não é isso? Primavera, verão, outono, inverno. Aqui é o seguinte: é verão com chuva e verão sem chuva. O ano inteiro é verão com chuva, verão sem chuva. Verão com chuva, verão sem chuva. Não tem para mim outra. só tem uma estação aqui, verão. Só uma. É triste aqui o clima. É mais ou menos. É bem calor, tá ligado? É calor o tempo inteiro, é bafo. Mas Todo lugar que tu vai, ar-condicionado. você sai com a camiseta maneirinha, já desce a pizza no braço, mano. Aqui, ó, já, porque é muito calor. Mas tem ar-condicionado em tudo. E comida, titio? Fala da comida aí, vai. Titio não come, Maldito. eu sou eu. Eu comecei a comer não por causa do Teco, o Teco me levou para comer. Eu não acho que esses caras sabem fazer frango. O frango dele parece um defunto, uma parada que não tem gosto. Mas tem outras coisas legais que a minha mulher me levou. O Teco me levou uma vez. E ele manda muito bem. Porque, pô, o Teco agora é Carica só vai na churrascaria, mano. nada. Eu vou também, lógico, ó, com certeza. Mas a minha mulher começou a me fazer comer, descobrir essa parada de comer a comida local, porque vale a pena. Tem coisas legais e baratas demais. Vale a pena. Mas não é o meu gosto. Para o cara ocidental entender essa parte oriental, ele leva um tempo. Ele vai entender. Igual o Teco. O Teco é o cara muito melhor do que eu para falar. Porque o Teco vai lá, pega seus 3, 4 dólares, vai lá no pico lá e ó, manda bala. Eu, se eu chegar lá, eu tenho que pegar meu telefone e falar lá, o que que eu peço aqui? O Teco já É, sabe tudo. mas eu sou casado com uma singapuriana, né? Então É já isso, começa por aí. Eu sou casado, a minha mulher é singapuriana. Então é isso. É isso, é eu. isso. E eu gosto de comida local, tá ligado? E comida local é barato. É barato. É tipo assim, você Barato. gasta o mesmo preço que você come no Brasil, você come aqui comida local e come bem, entendeu? Então eu gosto. Mas é um bagulho estranho, tá ligado? É um bagulho estranho. Tem que estar aberto para novas experiências, entendeu? Não, Mas não sabe é que nem na China. Ah. uma parada que eu estranhei muito aqui. Porra, Titi, você tem que concordar comigo. Pô, eu pedi uma parada para comer, aí tem o um lance do spice, da pimenta. Porra, a gente tem uma cultura de uma miscigenação de culturas de italiano, franceses, Português. japoneses, nosso país, portugueses, são todos depois da Segunda Guerra Mundial, todo mundo foi para lá e a gente ficou com o nosso gosto bem apurado. Essa é uma realidade. Então, quando você vem para cá, se você coloca pimenta da maneira que eles colocam e um brasileiro come, ele vai falar assim: porra, mas eu não estou sentindo gosto, eu só sinto o gosto da pimenta. Só que isso é normal da cultura deles. E a pimenta, ela é boa, ela tem várias coisas que são legais. Eu não gosto pra caramba, porque eu acabo perdendo o gosto da parada. Eu falo, bota, mas põe pouca pimenta, porque eles não sabem dosar a pimenta. Não, O Teco tá te... a real é que a gente, tio, a gente no Brasil é assim, vai, pô, de 10 pessoas, dois, três gostam de pimenta, Ah, eu gosto, né? mas não muito. Então, não, mas assim, eu não era chegado de pimenta, eu não era aquele cara que, pô, ia comer uma feijoada e metia um molho de pimenta, só às vezes, nem gostava muito, mano, eu sou viciado, Não, a minha mas mulher faz você uma pimenta. não, mas tem aquela parada homeopática que você tem que se adaptar à pimenta. A primeira vez que eu mandei bala na pimenta, porra, amarradão, legal, pô, experiência nova. No dia seguinte, para dar aula, 6h30, pá, Não, acorda cinco pensei e que você meia ia da falar a pô, verdade. Pensei que você ia vou falar falar a outra verdade, coisa. vou falar a verdade, escuta. Cagar no dia seguinte é foda. Você é louco, é isso que Tipo, eu tô falando. porra, Eu mano, o bagulho. comi o dia anterior, 5h30, pá, tô chegando na aula, como eu tô dando no meio da aula, caralho, o negócio começou a pá, falei, meu Deus do céu, o que que tá acontecendo, brother? Aí peguei o Ai, que moleque mais mano. graduado e falei, em nome de Jesus, segura essa parada que eu vou no banheiro e volto. Cheguei lá no banheiro, aquele cocô, mano, ardia. E eu falava, meu Deus, eu tenho que voltar. E porra, meu irmão, sofri pra cacete ali. Nossa!